preocupante, porque nós sabemos que essas vacinas de dupla dose, a importância da segunda dose é para conferir a imunidade às pessoas de forma adequada. Então, é muito importante que as pessoas não deixem de tomar a segunda dose. A expectativa para julho era de completar 87 mil pessoas vacinadas com segunda dose. E até agora não chegou a 30. E nós dependemos que essas pessoas procurem as unidades. Nossa, é muito distante realmente de 87 para 30 mil, né? Secretário, a pessoa que toma a primeira dose, por exemplo, na cidade de Anápolis, ela pode tomar a segunda dose em Goiânia? Ou em outro lugar do Brasil? Pode. A questão da segunda dose, ela está garantida naquela região. Não é recomendado que a pessoa fique fazendo as doses de forma aleatória, justamente porque nós conhecemos o público que fez a primeira dose aqui, que está agendado para a segunda dose. Então, se houver toda essa tramitação numa quantidade de pessoas grande, pode ser que venha a faltar doses. Mas uma pequena quantidade de pessoas, isso é permitido do ponto de vista da quantidade de doses. Ah, eu vi um artigo. Não deixar de tomar a segunda dose. Perdão. Eu vi um artigo hoje contando que na França, o governo francês tem adotado medidas até drásticas contra as pessoas que não vacinam nem a primeira dose, porque elas comprometem todo o programa de vacinação. É possível fazer alguma coisa no Brasil nesse sentido de punir quem não quer vacinar? Então, Carlos, o prefeito Rogério Cruz já deu exemplo com o decreto que ele publicou na semana passada para coibir os sommeliers de vacina, aquelas pessoas que querem escolher qual vacina tomar. Então, pode ser que, num determinado momento, o Poder Executivo entenda também nesse sentido. Lógico que existe toda uma avaliação do ponto de vista de legalidade e tudo mais nesse sentido. E sobre o agendamento para a primeira dose, está aberto? As pessoas já podem entrar ali no aplicativo que vão conseguir agendar com facilidade? Como é que está isso? Isso, Fernanda, olha só, a idade caiu, tá? Então agora as pessoas com mais de 35 anos já podem entrar no aplicativo para fazer o agendamento. Lembrando que no drive-thru do Passeio das Águas é por demanda espontânea. Mas mais uma coisa que chama atenção: quase 2 mil pessoas deixaram de ir à capacidade do drive do Passeio das Águas segunda, terça e hoje para tomar vacina. Então, a vacina estava disponível lá e as pessoas não foram. Então, é importante que as pessoas, além da segunda dose, também vão atrás da primeira dose. Lembrando que a campanha é de vacinação, não é campanha da vacina A, vacina B ou C. Vacina boa é vacina aplicada.